hoje a gente está aqui no supermercado Mezzalira para falar de carne de qualidade. Conta para nós, essa carne tem todo um diferencial, né? Isso mesmo, Ananda. A carne do Mezzalira, carne da Serra, ela é uma carne de boi precoce com 24 meses no máximo de abatimento. É uma carne que é tratada totalmente a pasto. E quando que a gente encontra essa carne aqui no supermercado? A gente encontra a carne aqui no Mezzalira a partir das quartas-feiras. Lembrando que agora, nas 3 unidades, eles estão com um novo horário de atendimento aos domingos, né? Isso mesmo. Para melhor atendê-lo, a gente tem um horário diferenciado aos domingos, das 9h ao 12h30 e das 3h30 às 18h30. Perfeito. Para a gente finalizar, então, um convite para quem está assistindo e passar o endereço das 3 unidades. Você encontra o Mezzalira no Centro, próximo à Policlínica, no Santa Catarina, na Avenida Aljor Luz, e no Guarujá, na Avenida 31 de Março. Perfeito. Então, muito obrigada. E fica o convite para você vir aqui conhecer. Obrigada.